Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Simone e no vídeo de hoje, gente, vim mostrar para vocês aqui, ó, mais um pazinho de tapete que eu estou fazendo, tá? E estou usando essas cores aqui, ó, não repare a bagunça que eu só fiz empurrar o forro da mesa para ali, para me pegar a parte branca. Nossa, saiu, foi tudo. Olha, gente. E eu resolvi fazer ele assim, ó. Eu peguei essa sobra aqui, tá? Bastante. Eu não sei, acho que eu queria fazer o bico com vermelho. E eu só tenho esse vermelho, não vai dar. E eu acho que eu vou ter que comprar. Aproveitar que eu já vendi 3 pazinhos, né? Aí eu vou comprar 1 quilo de barbante do vermelho que eu tô precisando. E peguei essa sobra aqui de amarelo, gente, que ainda sobrou ainda, ô, trem danado. Pra sobrar. Sobra você trabalha até, né, ó. Deu pra fazer 2 carreiras, ainda tem aqui, ó, tudo fio 8. E a base, gente, eu fiz com esse cara aqui, eu gosto de fazer base, tá? Mas eu acho que ainda vou fazer umas carreirinhas com ele, né, umas 3 carreirinhas. E aqui, né, deixa eu colocar o caqui e vermelho, né, vou trabalhar nesse até ele acabar. E depois vou ver se eu consigo comprar o vermelho, tá bom? E aqui, gente, é o hibisco amarelo, tá? Esse aqui foi a última mescla do Milano. Esse aqui é esmeralda. Não tem mais também, acabou. E não fiz os arremates, tá? Eu vou primeiro fazer umas carreiras aqui, aproveitar que a Isabelle dormiu de novo. Já é umas 8 horas da manhã. E até agora eu consegui fazer só 3 carreirinhas aqui. Esse daqui eu fiz ontem, tá? As bases eu fiz no outro dia. E é isso. Vou lá trabalhar aqui nesse tapetinho, tá? E volto pra mostrar pra vocês, tá? Quero pedir a vocês que deixem seu like. Se você não é inscrito ainda aqui no canal, quer te convidar a se inscrever, tá ativando o sininho das notificações, opções todas, pra você se notificar toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Então, bora lá crochetar! Voltei, gente, com meu pazinho de tapete finalizado, gente, ficou lindo. E olha aqui os materiais que foram usados, tá? Aqui eu usei a sobrinha. Ó, gente, e o vermelho? Olha aqui o que sobrou. Eu vou mostrar pra vocês até onde eu fiz as carreirinhas com essa sobra de vermelho, tá? E o amarelo, gente, fiz 2 carreirinhas, ainda sobrou ainda, que dá pra pôr num tapetinho sair da crise, né? E olha aqui o caqui, né? Que eu gosto de usar para fazer base, mas dessa vez eu pus quase todo no tapete. Mas ainda sobrou, dá para fazer base ainda aqui, tá, gente? E como eu falei que eu ia comprar um cone de vermelho, né? Resolvi comprar logo esse grandão aqui, né? Pra não faltar. Esse aqui é de 1,8 kg, eu usei bem pouquinho, tá, gente? Aí eu vou abrir aqui na mesa para mostrar para vocês como ele ficou lindo. E falar o valor e as medidas. E até onde eu usei aquela sobrinha, tá bom? Gente, voltei pra mostrar pra vocês como ficou o resultado desse par de tapete, gente. Ficou lindo, maravilhoso. Ó, finalizado os dois, arrematado. Já coloquei a pérola. Olha que linda essa mescla de hibisco amarelo. Lindo, lindo, né? Com essa esmeralda. Amei, gente. Olha. Fiz aqui 3 carreirinhas no caqui, uma de vermelho, aí veio um amarelo IP, outra de vermelho e mais 3 carreirinhas no caqui, tá? Total aqui de 9 carreirinhas. E finalizei aqui, ó, com vermelho, aquela sobrinha, deu pra me fazer nos dois tapetes até essa última carreirinha aqui, ó. E somente com o que eu comprei, que eu fiz os que foram 2 quadros de tapete. Eita, Belle! A Belle tá aqui, né, Isabelle? Eita, mamãe, quero também, quero também. Eita, fiz os dois tapetes, fiz os picôzinhos, tá? Com aquele cone grande que eu comprei. Gente, e o tamanho ficou de 69 de comprimento por 50 de largura. O mesmo tamanho, né? Ficou ótimo, gente, ele é maravilhoso. Por isso que eu gosto de usar fio 8, porque eu acho que fica bem encorpadinho, fica lindo. E o valor dele, gente, é de R$ 60 o parzinho, tá?
Olha que maravilha. Amei. Até esqueci o que eu ia falar. E não tenho como passar o peso para vocês, tá? Porque o peso, eu não comprei a balança ainda, tá? Não sei quando. Até que lá na porta do mercado onde eu trabalho, a moça vende. Eu já procurei o preço, é R$ 25. Mas eu vou esperar para depois. Mas eu vou comprar uma. Não sei se a balança dela presta. Porque o que eu comprei lá na loja lá do Buriti Shop foi mais de 30. E a dela é 25, não sei. Um dia eu vou comprar ela. Então é isso, gente. Ó, me contem aí nos comentários o que vocês acharam desse pezinho de tapete, tá? Eu achei que ficou lindo, ficou maravilhoso. Olha só. Lindo demais, né? Amei essa combinação. Então é isso, gente. E sobrinha dá pra fazer muita coisa, né? E eu acho que eu já passei todas as informações. Passei o peso não, o preço e as medidas e as cores que eu usei também, né? E nosso vídeo chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado de mais uma lindeza que eu produzi aqui no canal, tá? Eu amei. Então é isso. Nosso vídeo chegou ao fim. Fica todos com Deus. E a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah.